Oh, meu amor, cheguei, cheguei. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem, tá? Eu vou tirar você daí. Vem, minha linda. Vem, meu amor. Vem, minha querida. Já passou, tá? O pior já passou. Já passou, meu amor. Tio! Vem, vem. Você tá bem? Tô. Tá tudo bem? Tá. É, não olhe pra lá. Não olhe pra lá, tá? Eu lamento, capitão. Encontramos dois corpos e parece que estão mortos. Está respirando. Um deles sobreviveu. Seja feita a vossa vontade, assim. Mamãe! Laurinho! Graças a Deus. Laurinho! Oh, mamãe! Meu filho! Ai, meu amor! Tá tudo bem? Meus netos! Ai, meu amor, eu estava tão preocupada. Ai, meu Deus! Meu amor, você está bem, meu amor? Ai, minha filha! Ai, obrigada. Ai, obrigada por devolver a minha vida. Obrigada por devolver os meus filhos. Na verdade, eles foram salvos pelo José Luiz e Alessandro. E onde eles estão agora? Onde eles estão? É... Por que não estão com você? Conversar com você no escritório. Fica comigo. Os meninos estão prontos. Estão esperando para irmos ao velório. Ai, que dor! Poderia ir andando para a igreja? Encontro vocês depois. Oh, my God.